Of course, that's so interesting. Like two countries comes together and give a very good like outcome to the countries, to both countries. And I think China now influenced all the world, you know, with their like technology and everything. I've been there in China twice. I've been in Guangzhou, Shanghai, super amazing country. And so interesting. When I came to Rio, I was yesterday in the summit, and it was so interesting for me and to my friends as well, you know, to know everything about China and this collaboration together with those great countries. Eu acho que culturalmente as coisas estão se misturando mais, assim. O Rio de Janeiro já é tradicionalmente um lugar em que aceita culturas de diversos lugares, e eu acho que as coisas estão se difundindo muito mais atualmente entre ambas as culturas, não só entre Brasil e China, mas como um intercâmbio mundial. Olha, atualmente o que eu posso perceber é uma grande mudança na dinâmica da cidade, tá? Eu acho que evoluiu bastante a relação entre os dois países. A gente está tendo uma relação cada vez melhor com a China. Acho que a China é um excelente parceiro comercial do Brasil. E vejo a China despontando aí como uma potência mundial, e o Brasil também tem chance de crescer com isso.